Associação Comercial de São Paulo, a CSP, em seus mais de 100 anos de existência, é uma entidade reconhecida pela sua atuação, com fortes raízes na sua missão em defesa e fortalecimento das atividades empresariais dentro dos princípios da livre iniciativa e por administrar o SCPC, o mais completo serviço do mercado para a gestão de risco do crédito, com informações de pessoas e empresas. Presente em todos os setores de atividades, em todos os estados do Brasil. A CSP é também responsável por grandes investimentos, iniciativas e ações em responsabilidade social. Para a CSP, responsabilidade social e sustentabilidade são sinônimos que abrangem amplos aspectos dos negócios, como gestão, o modo de tratar os seus colaboradores, o impacto sobre o meio ambiente, sobre a comunidade local e as relações com as partes interessadas, como fornecedores, parceiros, colaboradores, sociedade, clientes e governo. Nossa preocupação com a sustentabilidade, além de unir pessoas e empresas em ações de responsabilidade social, nos faz cada vez mais agentes de soluções e meios que respondam às aspirações e às necessidades de toda a sociedade. Tudo isso só se torna viável quando uma empresa ou organização possui um sistema de gestão de políticas de administração e financeira que englobam todos os seus setores, definindo responsabilidades e processos que buscam uma constante melhoria social, ambiental e econômica sem gerar impactos adversos. Que nós vamos ser modelos para as demais associações no Brasil. A qualidade e o profissionalismo com que a CSP administra suas ações e iniciativas em responsabilidade social nos proporcionaram uma grande conquista. A CSP é a primeira entidade de classe a ser certificada pela NBR 16001-2004 em responsabilidade social. Promover as boas práticas de governança corporativa e o desenvolvimento de ações sociais de interesse público de acordo com as exigências, normas regulamentadoras e leis aplicáveis é parte integrante de todos os nossos empreendimentos. Com um constante compromisso em zelar pelo melhor de toda uma sociedade, a CSP também possui postos de atendimento e serviços de utilidade pública para o consumidor brasileiro. Assim nasceu o MAC, Movimento de Apoio ao Consumidor. Para que o consumidor realmente controle todos os seus gastos, desde os grandes até aqueles pequenos gastos diários que, quando somados, representam uma quantia importante do seu salário. Com a finalidade de conservar a excelência na qualidade dos seus serviços e uma rigorosa manutenção da confidencialidade dos seus dados de informações comerciais, de pessoas e empresas, a CSP, além de investir frequentemente em equipamentos, processamento, armazenamento, novos recursos e teleprocessamento, também mantém sua equipe de TI constantemente treinada e atualizada. Empreendedorismo também se faz com trabalhos voltados para a educação, inclusão social, meio ambiente e cidadania dentro e fora da instituição. Por isso, a divulgação interna e externa das nossas ações em responsabilidade social recebe um tratamento diferenciado pela nossa equipe de marketing. Para o público externo, nós temos feito algumas ações principalmente voltadas para a orientação financeira do consumidor final. No ano passado, nós tivemos uma ação bastante interessante, que foi a carreta, que percorreu toda a cidade de São Paulo. Levar informações relevantes ao cidadão é mais que um desejo, é nossa obrigação. Para que a história da corrupção do Brasil não caia jamais no esquecimento e ajude ao cidadão a se lembrar na hora de escolher seus futuros representantes, a CSP disponibiliza para toda a população, via web, o Museu da Corrupção. E aqui é o contrário, a gente procura acertar, procura ficar o mais próximo da verdade. Para a Associação Comercial de São Paulo, cuidar do bem-estar de sua equipe é o mesmo que cuidar da saúde da própria instituição. São inúmeros os benefícios criados para uma melhor qualidade de vida de todos os nossos funcionários. Um grande time de profissionais que faz há 115 anos darmos os resultados que nós damos.
Desde 2002, a Associação Comercial de São Paulo apoia o programa de voluntariados, que é o ACSP Esperança. Nesse programa, nós ajudamos 7 instituições e quem participa financeiramente dessa ajuda são os próprios funcionários. Nós nunca efetuamos doações em dinheiro, e sim a necessidade apresentada pela instituição. Também deste programa, nós elaboramos no mês de outubro uma festa para as crianças. Nesse dia, acontece uma festa para 450 crianças, onde 44 funcionários podem ser voluntários. Eu me sinto muito feliz em convocá-los para que juntos possamos, todos nós, associados, colaboradores, funcionários e todos aqueles que participam das nossas ideias, que converjam para esse ponto de vista que é uma solidariedade social efetiva, a ação, descer do sonho que é de todos nós, de termos um país solidário, para a realização e juntos completarmos e realizarmos os nossos sonhos. É da união de pessoas e sua força que nasce um time comprometido com o progresso de uma sociedade. Uma associação só se torna símbolo de desenvolvimento, viabilização e responsabilidade social quando sua história e seus objetivos buscam o bem-estar não só da sua própria equipe, como também uma melhor qualidade de vida para um número cada vez maior de pessoas, gerando oportunidades de trabalho e a riqueza de um país. Porque as pessoas são tanto os meios quanto o fim de uma grande jornada de sucesso.